Fala aí, galera! Fala aí, pessoal! Sejam todos bem-vindos! Nossa, e essa música aí? Pera aí, vamos trocar esse negócio aí, aguenta aí. Meu Deus. Uma coisa mais animada, já tem putz. Aí, pô! Essas músicas do YouTube, meu Deus, né? E aí, pessoal? Fala aí, Aniquilator, contente! Yuri BRX, Palacha Tube, Kabum, cheguei. Beleza, pessoal, vamos aí. Bom, nós tivemos uma experiência traumatizante na última live de Star Putz, né? Da série Star Putz, que infelizmente nós acabamos descobrindo de uma maneira não muito legal de que os mods ainda não estão prontos para a gente tocar Star Punch. Então, acho que a única maneira da gente voltar a jogar KSP é tocando aqui contratos novamente, né? Só que agora na 1.1. Aliás, eu preciso definir o um nome para essa série. Eu acho que eu vou deixar como contratos mesmo, né? Que é mais tradicional, né? Porque a contratos ela é independente da versão, né? Porque a gente sabe que esses jogos que estão em desenvolvimento, eles estão constantemente atualizando a versão. Então, também não vou querer ficar fazendo um nome de séries toda vez que trocar a versão. Quando troca a versão de um jeito mais profundo, como foi dessa vez, aí a gente acaba tendo que reiniciar a carreira, né? Os contratos. Então, eu vou manter o nome de contratos, só que agora contratos 1.1, né? Falou, acha tudo. Atualizou mais uma vez. Que coisa. Eu tinha encontrado um bug que sumia a janela dos combustíveis. Ô, louco, meu. Ai, beleza. Bom, Palocha, se você quiser entrar aqui e falar ao vivo, me avisa, que aí eu te chamo na janela aqui. Bom, essa aqui é a contratos, galera. Na verdade, bom, vamos lá, vamos continuar aqui, né? Deixa eu ver se tem algum contrato pendente. Não, não tem nenhum contrato pendente. Pessoal, como é que tá o som, a música e o som da minha voz? Me avisem aí se tiver problemático o negócio. O Aniquilator contente falou que vai pegar a internet do vizinho. Só ver uma coisa aqui. Ambiente Spacecraft Master. Só a música que eu zerei. Porque as músicas do KSP só ficam legais quando eles estão em órbita e tal. Então, tá travando, minha net tá ruim, Yuri. Usa o VLC, cara, pra assistir. Bom, vamos lá, né? Ponto 1. Contratos. Conduct Focussante Observacional. Observação, análise em Kerbin. Pegue a tripulação e voe above. Abaixo de 18 mil, não é isso? Ou acima de 18 mil? Nunca me lembro, velho. Pessoal, né, começou aqui a época do frio e essas mudanças de tempo fazem que meu nariz fique ruim. Então minha voz pode estar meio zoada e rolar umas fungadas de nariz aí, então eu já peço desculpa, né? O Guine, ele tá acostumado, né, Guine? O Guine falou que tá acostumado. Ô Guine, você vai ficar verde de tanto tomar esse chá aí. Ah, tá. Eu acho que eu tenho que arrumar uma coisa aqui. Vamos aumentar o som aqui do KSP. Pronto.
E aí, Guiner, tudo bem? Conduct a Foxed. O que, que significa Foxed? Observacional Survey of Kirby. How MK12 Radial Mount Drug Shooting Flyover Kirby. Né? Com, pegue um MK12 Radial Drug Shoot. Vixe, velho. Sei lá, cara, que é isso? Os caras não aprenderam, né? Eles poderiam muito bem colocar isso aqui em forma de um texto que a gente conseguisse copiar pra gente colocar, tipo, no Google Translator, pá, né? Bom, isso aqui é pra gente provavelmente testar um RT5. Tá muito alto essa música, né? Pronto. Teste Back Dumper Solid Full Boost em Flyover Kirby. Esse aqui é legal, hein? Vamos pegar esse aqui pra testar. Altitude entre 37 e 43 mil. Vamos pegar isso aqui. Teste LV-T45 Liquid Fuel Engine numa trajetória, uma trajetória de escapatória. Meu Deus, isso aqui é mais complicado, hein? Teste TT-38 Radial Decoupler orbitando Kirby. Meu Deus. E Orbit Kirby. Cara, não sei se a gente já tem equipamento para orbitar Kirby. Como é que é? Pronto, Live Lisa, a volta da Guina. Hã? Do Guina? Que DLC, cara? Annihilator. Bom, temos um contrato aqui para testar o Back Trooper Solid Full Booster. Para executar esse teste, ative a parte em uma sequência de estágio nessas condições. A gente precisa estar numa altitude de 37 km entre 37 e 43 km, a uma velocidade entre 120 e 280 metros por segundo. Testar o Back Dumper Solid Full Booster. Qual que é você? Quem é você? Nossa, esse cara aqui. Nós temos que levar esse cara, galera, até 37 km de altitude, estando numa velocidade de 120 metros por segundo. Quer dizer, nós temos que testar ele nessa altitude, velho. Então isso aqui é um... Galera, quais os mods que eu tô usando, vou usar nessa série de contratos 1.1, tá? Eu só vou usar o Kerbal Engine Redux, que é um mod que te dá telemetria, né? Informações, dados. Vou levar também o Notepad, que é um modzinho que permite que você faça anotações em game. E vou levar também o... Peraí. Fecha. Vou usar também o Image Viewer, né? Que permite que você veja também imagens em game, tá? Então são esses dois mods, né? Três mods, né? Um mod para anotação, um mod para a gente ver de repente uma imagem de Delta V e tal, e o Kerbal Engine Redux, que é para a gente ter dados de telemetria, para a gente poder não ficar totalmente perdido aqui, né? Beleza? Bom, vamos lá, vai. Vamos tentar usar aí toda a nossa experiência acumulada. Que não vai ser fácil, cara, porque esse cara aqui é grandão e ele é desajeitado. E, cara, eu não tenho... Ai, eu tenho isso aqui de decoupler. Cara, eu tô com uma ideia louca. Deixa eu ver uma coisa. Aperta C. Simetria. Cadê a minha... Ah, não tem bandeira ainda? Acho que eu não tenho direito à bandeira ainda, né? Mas lá deve estar a minha bandeira. E aí, pessoal, tudo bem com vocês?
som tá bom, galera? Me digam aí. Tava pensando aqui, se eu colocasse... Então, se eu colocasse um decoupler... É, o Palocha está dizendo que desconfia que haverá uma série de atualizações até deixarem o jogo bem estável. Ah, eu concordo com você, Palocha. Com certeza ainda vai... A gente ainda vai sofrer um pouco com essas atualizações, cara. Certeza. Será que a gente consegue... Será que eu consigo fazer um decoupler diferente? Eu li na changelog da 1.1.1 que o mesmo aconteceu quando mudaram da Unity 2 para 3. Vixe, velho. Complicado, hein? A gente tá num momento difícil, hein? Que as coisas vão mudar muito, né? Ainda vai piorar muito pra depois melhorar, né? Pessoal, nós temos uma missão aqui que é testar esse cara a 37 km de altitude, tá? Então, o que, que eu vou fazer? Como... ele vai ser testado, eles vão pagar uma boa grana pra gente, né? Nós estamos na hard, nós não estamos na hard, então significa que a gente sempre tem bastante lucro, na maioria das vezes, né? Então, o que, que eu vou tentar fazer aqui? Eu vou tentar deixar ele mais leve, né? Observem que o peso aqui, a massa, é de 7.2 toneladas, é isso? Deixa eu ver. E é à medida que eu... Ah, não, desculpa, né? Aqui, né? Nós estamos com 15 toneladas, tá? 15 mil quilos. E à medida que eu tiro solid full aqui, eu diminuo o peso. E eu devo aumentar aqui também o delta V, né? Vamos ver. No estágio 2, eu tenho um delta V máximo de 938, né? Na medida que eu vou deixando mais leve, o meu delta V aumenta, né? Então, basta eu levar uma quantidade de combustível que permita que ele funcione, né? Que eu consiga testar ele estando nessa altitude aqui, nessa velocidade. Eu acho que isso aqui vai ser meio bastante complicado fazer isso dar certo por causa da própria aerodinâmica desse negócio aqui que está meio complicada. Mas mesmo assim, vamos lá, vamos ver se a gente consegue. Vou gastar um pouco de peça aqui mesmo, não tô nem aí não. Deixa eu ver se eu tenho alguma coisa. Eu não tenho muita aerodinâmica. Ah, paraquedas. Bom, paraquedas. É, eu poderia tentar trazer de volta pelo menos esse solid full booster aqui pra terra, né? Mas é pouco provável, a menos que eu caia na água, né? Vamos tentar, vamos ver se a gente consegue trazer esse full booster... Recolher essa parte aqui, né? De maneira que a gente... Isso aqui vai ser difícil demais, velho. Eu não tenho roda de reação, velho. Eu não tenho nada, velho. Nossa, velho. Coisa tá feia, galera. Bom, como é carreira, então vamos ver se a gente aproveita e faz algum... Ei, mas pera lá, eu também... Nossa, velho, vai ter que colocar um cockpit aqui, né? Jeb Cangaceiro do Espaço Sideral. Jaten, qual é o seu i5? Eu acho que o modelo do meu i5, se eu não me engano, é o 3470, eu acho. É um dos melhores do i5, eu acho. Eu tinha anotado isso, eu acho que é o 3470. Acho eu. É, cara, eu tô esquecendo uma coisa aqui, né, velho? Acabei de lembrar. A gente precisa levar, precisa cockpit, né? Bom, isso é bom porque... Porque a gente pode fazer ciência no espaço também, né? Então, vamos colocar aqui um decoupler, colocar o cockpit. Vamos mudar o root, né? Desse solid booster pro cockpit. Certo? Bom, então vamos levar então cockpit, vamos tentar fazer ciência lá no espaço ou até onde a gente conseguir subir, né? A gente podia tentar levar já o
Sice Jr. também, né? Vamos ver se a gente cai na água, cara. Certo, só um segundo, galera. Meu nariz tá meio zoado, hein? Pronto, voltei. Galera, será que a gente consegue, velho? Será que esses dois Solid Full Booster aqui são suficientes pra levar a gente até 37 km de altitude? Eu não sei, velho. Mas eu vou fazer o seguinte, ó. Vamos ver. Vamos ver qual o TWR. O torque, né? Não, o TWR tá aqui. O TWR que a gente vai sair é de 4.22, ou seja, pode ser bem menor, né? Então vamos fazer o seguinte, vamos diminuir o poder do thruster, né? Dos solid boosters para um valor bem mais tranquilo, tá? Ó, vamos começar com 1.4, tá? Eu diminuí aqui o poder do solid full booster aqui, do hammer, né? Para 33.5%, isso vai dar um TWR de 1.4, tá? TWR de 1.4, ou seja, a gente vai estar com 40% de força acima da gravidade, a gente vai estar vencendo a gravidade, a força gravitacional em 40%, né? Então, isso acho que vai permitir uma subida mais suave, tá? Eu acho que vai rolar uma subida mais suave. Então tá, então vamos ver como é que vai ser o esquema dos estágios, né? Nós vamos ter esses dois solid booster aqui startando, gerando um TWR de 1.41. Aí nós vamos ter esse estágio aqui, e aí depois nós vamos ter mais um estágio que vai ser o estágio do teste, né? E esse estágio do teste, a gente vai ter que executar ele estando a 37 quilômetros de altitude numa velocidade de entre 120 e 280, né? Mais de 37 km e entre essa velocidade. Tá, uma vez que a gente fez o teste e deu tudo certo, e a gente tem que estar em cima do mar, aí nós vamos fazer o decoupler, né? E lá em cima nós vamos tentar fazer um pouco de Mr. Goo, Crew Report, Science Junior ou Science JR, tudo isso, galera. Vamos ver aqui, esse aqui é o, como é que é o nome mesmo? É o centro de massa, né? Eu não sei se esse centro de massa tá legal, hein? Acho que eu vou descer as coisas aqui, hein? Acho que eu vou descer um pouquinho esses caras. Deixa eu pensar. Eu acho que aqui, né? Acho que aqui tá bom. Pessoal, vamos pro primeiro teste, então. Quem vai viajar nessa bagaça? Eu acho que eu vou mandar... Valentina, eu vou mandar você, meu amor. Você vai ter a chance de igualar em experiência com o Jebedjah, ou Jebediah. Valentina, meu amor. É o nome desse foguete aqui. Valentina, meu amor... Eu escrevi Valentina, certo? Valentina, meu amor, é o nome desse foguete. A Locha tá falando pra eu aproximar os solid boosters do meio, né? Olha, Paloacha, eu coloquei ele um pouquinho abaixo do centro de massa. Vou dar F5 aqui e tô nem aí não, se qualquer coisa a gente volta pra não ter prejuízo. Porque não é hard, ok? Eu acredito que ele um pouquinho abaixo do centro de massa possa ajudar, viu, Palocha? Eu não tenho certeza pra falar a verdade pra você, mas eu tava querendo fazer esse teste. Beleza? Bom, dados de órbita. Contrato. Já dei F5. Deixa eu pensar.
tomar cuidado, hein? Vamos ver. Cara, vamos lá, primeiro teste. Atenção, pessoal. Valentina, tá pronta, querida? Não posso esquecer de fazer os testes. Eu não sei, galera, o que vai acontecer, hein? Mas vamos lá, atenção para o lançamento em 5, 4, 3, 2, 1, lançar! Bom, tá aí, 1.3 de Delta V. Tem o celular despertando aqui? Fica quieto, celular. Ai, droga. Não. Ai, meu Deus, eu demorei. O celular me atrapalhou, galera. Deixa eu ver se consigo restabelecer aqui. O celular me atrapalhou, pera lá. Celular, maldito. Fica quieto. O celular me trolando aqui. A lacuna acabar. Aniquilator. Celular me trolando, cara. Vamos tentar de novo, vai. Lançamento... Em 5, 4, 3, 2, 1, lançar. Pessoal, acontece o seguinte, hein? Nós não temos roda de reação aqui, tá? Significa o quê? Significa que é muito difícil controlar a nave sem ter roda de reação, cara. Como a gente está observando aqui, ó, como tá isso aqui, hein? 37 quilos. Não vai dar, hein? Nossa, ele já tá... Meu! Nossa, velho! Uau! Já tem putz cangaceiro do espaço. Bom, isso não foi bom, hein? Será? Cara, eu vou tentar descer mais isso aqui, hein, velho. O Palocha falou pra colocar no meio ali, mas eu não sei não, hein, velho. Isso aqui tá muito sem aerodinâmica, cara. Cadê move? Vou arriscar isso aqui de novo, mais baixo, hein? Caio, CS17, perdi muito da live? Não, cara, começou agora há pouco, tô só fazendo aqui umas paradinhas. Não esqueça de dar follow aí, cara. Você já deve estar, na verdade, né? Eu não sei se isso aqui... Cara, eu tô pensando em mudar. Vai, vamos fazer mais um. Vamos novamente, vamos testar de novo. Vai, vamos acreditar, vai. Acho que eu vou tentar colocar mais uma... Vou colocar mais isso aqui, vamos ver se dá um pouco mais de estabilidade. Sei lá. Vamos ver se vai rolar. Acho que é isso, vamos lá. Vamos ver se vai rolar melhor agora. F5, né? Valentina, atenção para o lançamento em 5, 4, 3, 2, 1, lançar! Vamos tentar manter isso aqui equilibrado enquanto ele vai atingindo uma velocidade razoável, vai. 44 metros por segundo. Tá, agora tá bem melhor, hein? Mas eu quero que ele já vá inclinando um pouquinho para os 90 graus, galera. Tô tentando puxar aqui o órbita para 90 graus. Isso, garoto. 102 metros por segundo, tá bom. A POAP está em 2 km, ok. Não, continua aqui. Continua estabilizado, garoto. Continua estabilizado. Apoapsis em 4 km. Fica aqui. Isso. Apoapsis em 6 km. Eu preciso de 37.
47, vai, menino, mas mantém, fica estabilizado, fica estabilizado. Precisamos de 37 km de altitude, galera. 10. Olha, tudo bem, mas foi bem melhor do que da outra vez. Vamos ver se isso. Ih, cara, não deu, hein? Esses propulsores não foram suficientes. Nós vamos ter que pensar em outra coisa. Em vez de pôr só dois solid boosters, põe pelo menos três. Deve ficar mais estável. Ah, vamos tentar logo quatro, velho. Vamos tentar logo 4, porque eu senti que faltou. Eu senti que faltou propulsão, velho. Vamos diminuir o thruster limit para ficar com 1.4 de torque. Vamos ver se agora vai, né? Eu preciso deixar. Hã? Um hábito lanche, por quê? Porque eu ultrapassei o limite de partes, não é isso? Deixa eu ver. Acho que é 30 partes, não é? Que a gente tem nesse começo, né, velho? Bom, então tá. Então vamos lá. Deixa eu ver onde que eu vou. Eu preciso diminuir a quantidade de partes. Ixi, cara, onde que eu vou mexer? Aqui. 32, preciso tirar duas partes. Bom, acho que eu vou tirar. Acho que vocês vão sair. Que a gente vai usar o Science Junior, né? Acho que agora dá, vamos ver. Ah, é o peso? É peso, cara. Tá 18.3, né? Tem que tirar alguma coisinha, diminuir um pouquinho o peso, hein? Bom, então vamos fazer uma coisa, vai. Agora eu tô com 18.1, quer dizer, ainda não tá bom, falta. Putz, sério? Então acho que vou ter que tirar isso aqui, então. Ainda não deu por pouco, hein? Poxa, velho, sério? Deixa eu ver. Cadê meu? Não, eu preciso disso aqui, cara. Onde que tá? Eu preciso disso aqui. Fazer ciência lá em cima, né? Senão não adianta nada. Toda essa. Mas eu tô passando em 200 kg, hein? Vamos ver? É. Tá passando em 200 kg. Cagaceiro mais temido do espaço sideral. Porra, velho. Acho que vai ter que ser 3 mesmo, hein? Então vamos tentar 3 então, galera. Três, aí eu fiquei com 14, né? Bom, tudo bem. Então nesse caso, talvez eu consiga levar o Science, então. Foi para 14.6. Bom, tudo bem. Então vamos caprichar na estabilização, pelo menos, né? Vamos ver se a gente consegue estabilizar bem essa nave. Ah, quanto mais estabilizado. Esse começo do KSP é o mais difícil, galera, porque você tem o problema da limitação, né, das partes, né? Isso tudo dificulta bastante, né? Número de partes. Eu consigo colocar mais uma parte só se eu quiser. Então, mas acho que tá tudo bem. Vamos ver. Acho que agora vai dar, hein?
Vamos lá, vai. Ah, eu esqueci de ver o TWR. Só um segundo. Vamos ver o TWR. Tá... É, o TWR tá em 1.32 e vai chegar até 3, né? Delta V, 1.600. Olha, na verdade, eu ainda não sei se vai dar, mas vamos lá, vamos tentar, vai. Estágio e estágio, né? Vamos lá, vamos tentar. Nós temos que chegar a 37 km de altitude numa velocidade muito louca. Aperta T, F5 aqui. Três propulsores, eu sei lá se vai dar, vamos tentar, vai. Atenção para o lançamento em 5, 4, 3, 2, 1. Vai, Valentina! Não vou mexer em nada. Tomar bastante cuidado. Ver se eu consigo deixar ele estabilizado. O que me interessa aqui é ultrapassar os 37 km de altitude. 40 e poucos metros. Agora eu. Deixa eu ver, vou esperar ele pegar mais velocidade. Ah, tudo bem, deixa ele subir. 7 km de altitude é complicado, hein, chegar nessa altitude, hein? Só que eu quero que você vá para 90 graus, amiguinho. Vamos lá, 3 km aqui. E não vai dar não, hein? 7, 8. Vai faltar combustível, hein, galera? Como é que eu vou resolver isso, cara? Será que eu preciso subir mais rápido, talvez? Talvez eu precise de mais impulso. Igor Moraes Gamer, e aí, beleza, cara? Vamos fazer um teste, vai. Vamos aumentar esse TWR aqui. Vamos começar mais forte, né? Mais força. Vamos ver se isso vai influenciar na altitude que eu vou atingir, galera. Vamos lá, F5. Atenção para o lançamento. 5, 4. 3, 2, 1, lançar. Tá, eu aumentei bem mais agora o TWR inicial. Isso vai fazer com que, lógico, ele atinja uma velocidade de aceleração muito maior. E vamos ver se isso vai ser suficiente para ele conseguir desenvolver uma maior altitude, né? Lógico que ele vai consumir combustível sólido mais rápido, mas vamos acreditar que ele vai conseguir ir mais longe, né? A gente precisa de 37 km de altitude, mais do que 37, entre 37 e 43 para testar esse propulsor aqui. Bom, já deu 9, bom, já parece melhor, hein? 11, mas mesmo assim, tô um pouco preocupado. 12, é, eu vou precisar de mais combustível, cara. Nós vamos precisar de mais estágio. 20. O máximo que ele conseguiu foi 20. Então vamos lá, vamos fazer um projetinho diferente aqui agora. Vamos fazer um projetinho diferente. Vamos usar propulsores líquidos. Propulsão líquida, melhor dizendo, né? Eu sei. Cara, tem o problema das partes, hein?
partes, já deu 29 partes, não é? Não tem um limite de 30 partes, cara? Então vamos fazer o seguinte. Vamos lá. Problema sério essas partes, hein? Tá, nós vamos ter que fazer diferente, cara. Vamos ter que diminuir peso. Deixa eu ver quantas partes aqui deu. Começo é uma aventura e tanto, galera, o começo do KSP. Porque ele te testa ao máximo, cara. 28 partes. Ele te leva ao limite, cara. 31 partes. Só preciso me livrar de uma coisa. 30 partes. Ai, droga, o peso. Ultrapassei. Tudo bem, mudança de planos. Mudança de planos. Não sei, vai dar certo? Não sei. Não faço ideia. O WR aqui deu 1.400. É, diminuiu ali, não gostei. Quem sabe, né? Ele vai ter menos resistência no ar, né? Com o ar, né? Então, talvez, apenas talvez, a gente consiga agora. Não sei, cara. Aqui... É, dá pra colocar até mais um, na verdade, hein? Agora... Deixa eu ver uma coisa... Então, a gente vai ter aqui... Um estágio aqui. Então tá, esse aqui é o primeiro estágio, aí depois eu tenho esse estágio, e aí depois... Opa! É, eu tenho esse estágio, e aí esse cara aqui. E aí aqui... Alguma coisa errada, já vou descobrir o que é. Então tem esse estágio. É o primeiro. Aí depois eu tenho esse e esse, ok? Aí depois eu tenho... Ah, já achei. Aqui tá errado, ó. É esse com esse. Aí a gente tem isso aqui. Tem um cara sobrando por quê? Deixa eu ver. Deve ser isso. Tá, já descobri o que era. Então vamos lá então. Então aqui eu tenho um está. Eu consegui aqui. É 1023 delta V, pouco, hein? Vou diminuir. Não sei, cara. Sinceramente, eu não sei se vai dar certo. Mas há uma grande chance de dar certo, eu acho. Ele provavelmente vai tombar, né? 37 km de altitude. O que isso vai dar? Deixa eu ver. Então, tem um estágio aqui, mas esse foguete. O Palocci falou que tem um estágio que tá errado. Então vai aqui. É verdade, hein? Esse aqui desce.
Esse aqui deve subir. Então, propulsor, estágio, estágio, propulsor. Agora tá certo. Certo, mas esse cara aqui, eu vou colocar ele separado. Vamos lá, galera. Vamos ver o que vai acontecer, hein? Só um segundo que meu nariz, como eu falei, tá zoado. Eu preciso fazer a manutenção dele. Só um segundo. More thrusters, more fans. Agora não sei se é fãs de fã ou fãs de fã, de divertido. Atenção para o lançamento teste, a minha bateria lá, olha que pobreza que nós estamos lá, sua agência. Lançamento em F5, em 5, 4, 3, 2, 1, lançar. km de altitude. Se vai dar, faço ideia, velho. Apoápice de 800 metros, 1 km. Atenção para o estágio. Certo. Continuamos subindo. 3 km. 4 km. Tá, o negócio tá bom, hein? 5, 6, 7. Muito bem, nós precisamos de 37. 10, 11 agora. Olha, já estamos na velocidade do som. Tudo bem, 16, 17. Meu Deus. Vou apontar um pouquinho agora para 90 graus. É, já ultrapassou, né? Já passou, na verdade. Meu Deus, nós vamos. Cara, nós vamos para o espaço. Isso aqui vai ser um voo suborbital, galera. Cara, isso me faz pensar que talvez dois thrusts fosse o suficiente, hein? Melhor ainda, hein? Aqui deu e sobrou, hein? A gente pode colocar... A gente pode tirar esse estágio. E acho que ainda dá pra colocar, velho, o Mr. Goo aqui, hein? Mr. Goo não, Science Junior. Então, professor... Esse cara desce... Esse cara sobe. Será que agora dá ou será que vai faltar agora, galera? Já arrumei, Paulo, acho estágio. Obrigado, cara. Vamos ver se agora vai dar. Porque aqui, com aquela força lá, a gente foi pro em órbita, né, velho? Será que eu acho? Eu acho que vai faltar só um tiquinho de propulsão, galera. Vamos lá, está. É propulsor. Esse cara aqui. Estágio. Propulsor, estágio, propulsor, estágio e propulsor. E agora aqui um estágio, agora sim. Vamos lá. Agora acho que... Ah! Agora acho que vai dar, galera, vamos lá. Hoje é dia de relaxar, pode crer, hoje é sábado, velho. Coisa linda de Deus. Só um segundo. Hoje é dia de relaxar no suquinho de laranja. Muito bom, Nick Later Content. Boa, velho. Bom lema. Suquinho de laranja é o que liga, velho. Atenção para o lançamento. Valentina, não fique nervosa, meu amor. Esse foguete leva uma declaração. Valentina, meu amor. Atenção para o lançamento em 5, 4, 3, 2, 1, lançar.
precisamos chegar a mais de 37 km de altitude, entre 37 e 43 km de altitude e entre 120 e 280 metros por segundo. Hoje é dia de se aquecer no chimarrão, Palocha Tube 2016. Estágio. Apoápse de 5 km e subindo. Estamos aqui ultrapassando a velocidade do som. Deveria ter aquela explosão, né? Match 1. Pá! Ultrapassou a velocidade do som. 19, 20, 21, 22. Olha lá. Ih, cara. Será que vai dar, hein? 37. É 37 que nós somos. Aê, pô! 37. Nossa, muito mais. Vai, vou jogar aqui pro oceano. Boa! Boa! Bom, então vamos lá, hein? Critérios da missão: Kerbin ok, Flying ok, altitude no momento é 25, precisamos de 37 e a velocidade tem que ser entre 120 e 280, hein? Muita calma nessa hora. Entre 120 e 280. 34, 35, tá, altitude agora tá ok. Agora precisa perder bastante velocidade, hein, cara? Precisa perder bastante, hein? Precisa chegar a 280 antes de... Bom, já vamos passar do teto. Isso não é bom, isso não é bom. Tá, passamos do teto e numa velocidade acima. Vamos ver se a gente consegue... É, quando a gente estiver caindo, vamos ver se a gente consegue... Tá. Estamos na velocidade, mas não na altitude. Então, estamos com um pequeno problema aqui. Houston. Houston, suba bastante, que eu quero que você... Na... Quem sabe na descida, galera, a gente esteja dentro da faixa, né? Ou seja, quando a gente estiver nesse intervalo, vamos torcer para a gente estar a 120 km... A mais de 120, né? Então, problemas aqui. Até mais, Yuri. Até a próxima. Apareça aí na próxima live. Pessoal, problemas aqui, né? Nós chegamos na altitude, porém uma velocidade muito mais alta. Então agora vamos torcer para, no momento que a gente estiver caindo, que é agora, quando a gente chegar nessa faixa aqui, entre 37 e 43, vamos torcer para a gente estar dentro da faixa de velocidade também, viu? Eu acho que vai dar certo, hein? Não, já não parece que não vai dar não, hein? Droga, velho, eu vou ter que lançar de novo e talvez diminuir... vamos ver. Não, isso não vai dar certo, velho. Então, problema... tivemos um problema aqui, Houston. Então, a gente tem que resolver isso... Mexendo, provavelmente nos TWRs aqui, ó. Vamos diminuir os TWRs. Vamos diminuir, tá? 1.89. Vamos baixar bem isso aqui pra... Quem sabe... 1.25 aqui. E aqui, nesse estágio, vamos diminuir pra... Ele já vai estar em 2, na verdade, né? Vou fazer esse pequeno ajuste aqui, galera. Quem sabe fazendo esse ajuste, a gente consiga estar naquela altitude e naquela velocidade. Não podia porque não tinha... Todos os itens não estavam com o checking, né? Quando você não está com o checking... Não adianta nem você tentar, porque não vai dar, viu? Vamos lá, atenção para o lançamento. Em 5, 4, 3, 2, 1... Lançar! Bom, vamos lá. Eu mexi nos TWRs e vamos ver se vai rolar. Talvez agora, como eu mexi na potência, né? Talvez eu consiga estar nessa altitude, nessa velocidade.
WR de 1.3, aliás, perdão, 1.25 agora. Opa, nossa, eu estou esquecendo de controlar o foguete, né? Tudo bem. Eu esqueci de controlar e agora ele saiu fora do controle. O bom é que... o KSP tá mais estável, né, velho? Nossa, que maravilha que tá isso aqui, cara. Vamos ver se agora vai dar. Eu não posso deixar ele tombar como ele começou a tombar da outra vez. Ficar de olho aqui, ó. Controlar enquanto ele não... saiu do controle. Calma, já tem tempo de calma, fio, estágio. Nossa, que difícil controlar, velho. Vai. Vamos ver se ele consegue assim mesmo. O TWR muito baixo também tá me atrapalhando, hein. O Popsis de 4. Ok, TWR muito baixo no início, está me atrapalhando. Vou aumentar esse TWR aqui inicial. 1.4. Cinco, quatro, três, dois, um. Vamos lá, mais velocidade nesse início de subida, vai. Agora tá melhor, hein? Pelo menos um pouco melhor. Vixe, velho, que tenso, cara. Sete. Calma! Não! Sobe. Isso, calma. Isso, garoto. Agora calma. 16. Ih, droga. Houston. I have a problem. Eu preciso de mais força. Talvez aqui, cara, só no último estágio que eu posso diminuir bastante a aceleração e deixar os estágios iniciais com bastante TWR. É questão de ajuste aqui, viu, galera, pra chegar nessa fórmula maravilhosa. Esse foguete é suficiente para conseguir fazer a missão, só que a gente precisa fazer os ajustes, né, de TWR para dar tudo certo. Não posso esquecer de fazer a ciência, hein? Isso eu não posso esquecer. Vamos lá. Tudo bem, né? Estamos bem, né? Estamos bem. Bom,
Muito bom. 12. 13. Muito bem, garoto. Agora sim, hein? Calma. 17. Vamos lá. Agora eu sobrou pouco TWR, cara. Agora sobrou pouco. Oh, meu caraca, velho. Droga, velho. Então já sei. Tá, esquece. Nós vamos ter que fazer uma inclinação ali, cara. Pra gente conseguir. Eu acho, né? Atenção. Preciso estar mais rápido. Quero vê-la voar, quero vê-la explodir. É o Cabum que vem a sorrir. Paulo acha muito fazedor de música, velho. Como é que é? Sidney Magal, isso aí, não é? Eu não lembro quem é que canta isso, velho. O cara é das antigas, velho. Isso é coisa muito antiga, Paulo acha. Sete quilômetros de altitude, 8, 10, 12. Agora vai dar em 16, 19, 20, 21. Vai, 37, hein? 28, 31, 32. Aí, garoto, agora vai dar, eu acho, né? Tá, vamos lá. Subindo. Vamos torcer para ele estar nessa faixa de velocidade a essa altitude, né? E aí, quando chegar nessa faixa... Na verdade, eu poderia dar um estágio agora, hein? Isso, um estágio. Me livro dessa massa. Vamos lá, 37. É, acho que agora vai dar, hein? A velocidade tá caindo bem. 35, 36. Ok, estamos na altitude. Agora falta a velocidade. Atenção. Yeah! Uou! Uhul! Muito bom, muito bom. Bom, agora a gente precisa se livrar desse cara. Não. Vamos continuar com ele enquanto a gente está subindo. Pra quê? Porque a massa dele vai puxar a gente para baixo, ok? Pra gente não subir tanto, porque meu medo é a reentrada, né, velho? É só contratos, Marechal Zua, porque a Starputs, ela tem a questão dos mods, né, que não estão compatíveis, né? Então... O Nick Leitro, manda o um currículo pro Carlos Alberto da Praça. Carlos Alberto de Nóbrega da Praça. Então vamos ficar com esse estágio aqui pra... se a gente soltar, a gente vai estar mais leve, eu acredito que a gente vai subir muito, né? Então, aí quando a gente for cair, a gente tira. Pra quê? Pra gente ficar mais leve e Kerbin não nos acelerar tanto, né? Então quando ele chegar a 63,6, que é daqui a pouco, a gente ejeta. 64, 65. Agora ele vai começar a cair. Aqui é 63. Isso. Agora a gente ejeta. E agora vamos ficar aqui em retrograde, né? Vamos ficar em retrograde. A gente não tem shield, então... Eu espero que... Como a gente tá sem shield, eu espero que... Aliás, né? Nossa, tô esquecendo, né? Observe Materials Bay. Falando de ciência, isso aqui é contratos, né? Ciência. Observe Materials Bay. Mais ciência. Crew Report. Mais Observe Materials Go. Ciência. Perigoso sair agora fazer um EVA, né? Devia ter tentado antes, né?
Bom, retorno agora. Esqueci alguma coisa? Não, né? Mas que o report não dá. Estamos voltando com um pouco de ciência agora, galera. E não é seguro soltar o paraquedas agora. E eu acho que a gente vai cair no solo, o que é muito perigoso, velho. É uma pena isso, velho. Eu acho que o Materials... Eu acho que o Science Junior vai explodir nessa. Bom, risco, tem risco. Um safe não é seguro. Ainda não é seguro soltar paraquedas. Hora que for, desce. Até em risco eu poderia tentar, não, perigoso, né? Vamos quando for seguro, né? Um safe. Desacelera aí, meu filho. Esse paraquedas eu acredito que seja projetado somente para cápsula, não foi projetado para segurar o Science Junior, né? Então. Complicado, hein? Um safe. Ah, girou. Girou, ferrou. Deixa eu tentar. Risco. Safe. Safe. Pronto. Assim que deu safe, eu já soltei o paraquedas. Vamos ver se a gente consegue desacelerar a tempo, né? Nossa altitude é de... 1 quilômetro, né? Pouco mais de 1 quilômetro. Ai, meu Deus do céu. Velho. Será que vai explodir nosso módulo de ciência? Agora é a hora da musiquinha. Bom, caindo a 6,2 metros por segundo, parece ser uma velocidade segura. Espero que... Eu acredito que nada vai explodir, então... Torcer pra não rolar... Apesar de ter galera que torce pelo Kabum, eu espero que a gente consiga... Esses pontos de ciências aqui todos, né? Vamos aguardar. Ontem você fez uma live 11 horas, né? Já tem putz. Fiz, Marechal. Fiz uma live ontem à noite de Space Engineers. Porque... E hoje eu quero ver se eu faço Space Engineers de novo, galera. Vamos jogar um pouco de KSP aqui. E aí depois a gente volta pro Space Engineers. Palocha, quer jogar comigo Space Engineers? Mais alguém quer? Pessoal, atenção para tocar o solo. Ai, tomara que não exploda. Ai, não, droga. Droga, velho. Perdi. Ah, perdi. Perdi os dados do Science Junior. Bom, tudo bem. Pelo menos eu trouxe Mr. Igu. O que eu faço, hein? Deixa eu ver se dá pra rolar mais um Crew Report aqui. Não. Não, não dá pra fazer. Será que eu consigo fazer um... Eu ainda não consigo coletar a amostra do solo, né? Dá pra fazer um EVA report fora, mas eu não sei se... Eu não sei se ele vai conseguir colocar esse crew report aqui dentro, hein? Ah, deu! Que bom! É, mas eu ainda não tenho um pezinho pra colocar, Palocha. É, o Science Junior não aguenta mais que 4 metros por segundo? Que triste. O Marechal Zou assistiu minha live de ontem. Bom, vamos recuperar isso aqui. Pessoal, desculpa pelo meu nariz, mas eu já avisei, né? Bom, recuperamos apenas a cápsula, mas a gente conseguiu um pouco de ciência. Provavelmente consegui um pouco de grana também. E a Valentina ganhou um de XP. Meus parabéns, querida. Eu falo querida agora. Eu lembro da gravação do Lula com a Dilma, né? Que triste. Só um segundo, pessoal. Ok. Bom. E aí? Vamos para a árvore de ciência. Como é que é aqui? Deixa eu ver. Qual desses caras aqui que é... Aqui, ó, que legal. Research and Development. Nós temos 69 de ciência. Deixa eu ver o que dá pra gente liberar aqui.
custa 15, custa 18. Bom, dá pra liberar essa galera toda, hein? 20. É, vamos liberar isso tudo aqui. Vou liberar isso aqui. Sobrou 54. Liberar esse aqui. E mais esse aqui, pronto. Ó, tamo bem, galera. Tamo bem. Ainda temos 16 de ciência. Estamos a progredir, galera. Estamos a progredir. Paulo acha, se der eu jogo junto. Beleza, que bom. Tem que botar pezinho, já falou, já li. Marechal Zoa, eu assisti, mas me deu sono. Nem comentei, então já li isso também. Paulo acha, os primeiros pés acho que aguentam 7 a 8 metros por segundo. Marechal Zoa, já tem putz, continua suas histórias dos Cribonautas, é muito legal. Como assim minhas histórias? Histórias sobre o Patrix também foi muito boa. Patrix, eu já expliquei, cara. Enfim. Bom, então cumprimos ali o contrato, né? Agora acho que a gente tem que ver mais contratos, né, pra fazer. Vamos ver quais os contratos que ainda temos aqui. Astronauta. Tá, Mission Control, né? Aos pouquinhos vamos decorar. Fala, Guine! Vamos aí, meu amigo! Fala, amigão! Cara, orbitar Kerbin. Nossa, hein? Aí ficou feliz, hein? Será que a gente já tem condição de orbitar Kerbin? Vamos tentar, galera. Vamos tentar orbitar Kerbin. Vamos ganhar uma boa grana, hein? Bom, mas pra isso a gente tem que fazer um upgrade, né? Eu acho, né? Deixa eu ver o que mais que a gente tem aqui. Nós temos que testar isso aqui numa altitude de... Nossa, como é que é isso? Nossa, é muito alto isso aqui, cara. Teste LV-T45. Estando em escape, complicado. Levar turista, não gosto de ficar carregando ninguém. Eu não sei o que significa HAUL. O que significa HAUL? H-A-U-L. Cadê os caras que manjam pra caramba do inglês? Não. Que é isso? Só um segundo. Cara, como eu sofro com o tempo, cara. Cara, a gente pode tentar fazer uma missão combo aqui, ó. É, mas aqui não, né, velho? Muito. Isso aqui é muito. Vamos tentar orbitar Kerbin, vai. Fly um vessel acima da atmosfera, acho eu, né? E acelere paralelamente à superfície. E adquira uma órbita estável. Mas para eu obter uma órbita estável, vamos ver se a gente tem equipamentos que permitam isso e que ao mesmo tempo tragam o Cribonauta de volta com segurança, né? Nós temos shield, isso é bom, permite com que ele volte. Não, cara, eu acho que não, velho. Eu acho que tá do normal, deixa eu ver se tá no difícil isso aqui. Vamos ver. Essa série eu chamei de KSP, Carreira Sem Paraquedas. O nome do save. Como é que eu sei se tá no normal, tá no hard? Eu não acho que esteja no hard. Eu acho que tá no normal, velho. Não lembro. Então, tava checando se a gente tinha equipamentos pra fazer uma órbita, né? Vamos tentar fazer uma órbita, vai. Temos a cápsula, temos o shield pro retorno, temos a aerodinâmica,
A gente tá com uns limites meio besta. Vamos ver se a gente consegue melhorar esses limites, né? Por exemplo, limite de peso, né? 18 toneladas é muito pouco. Então vamos fazer um upgrade aqui para aumentar para 140 toneladas e aumentar também a altura do nosso foguete para até 36 metros. Então rolou o upgrade aqui. Outra coisa também, quantidade de partes, né? Tá, isso já não dá para fazer esse upgrade agora porque precisa de muita grana, né? Então não. Vamos tentar fazer um foguete que permita uma órbita, vamos lá. Vamos tentar entrar em órbita nessa bagaça aqui, velho. Eu não marquei tempo da live, marquei 1h13. Putz, na verdade... Tá, vamos tentar. Quem sabe eu faço aí 3 episódios de Kerbal, não sei, vamos lá. Pro YouTube, eu digo, né? Mas então, deixa eu ver, 40, 80... Se dá 120 minutos... Na verdade, 120 minutos... Pô, 120 minutos são 2 horas. Tá, tudo bem. Então, vamos fazer 2 horas. Ó. Vamos lá, vamos tentar fazer isso. Não, shield, né? Shield pro retorno. Bom, eu posso... Não sei, hein? Deixa eu ver. Não, acho que melhor... Essa primeira órbita, melhor... Eu não vou levar o Science Junior, não, galera. Nessa primeira... Empreitada, né? Rumo... Né? Estabelecer uma órbita. Eu não vou levar o... Aquele Science Junior, não, porque... Vai fazer com que minha cápsula fique pesada. Mais do que eu gostaria. Eu ainda estou preso a um limite de 30 partes, então eu tenho que tomar cuidado com isso. Nós já temos aqui 7 partes. Bom, vamos lá. Esse módulo superior. O que, que nós vamos levar nesse módulo superior? Vamos lá. Fuel. Vamos colocar esse cara. O que, que a gente tem de propulsor? Propulsor aqui, deixa eu pensar. Lá em cima... Esse aqui tem gimbal, né? Tem vectoring também, né? O motor ajuda você a estabilizar a tua nave, a direção, né? Permite que você... Ajuda você a fazer curvas no espaço, né? Mudar seu vetor, né? Vectoring range, né? Então, o LVT-45 tem isso. Já o LVT-30 não tem, né? Porém, o T-30, na atmosfera... Em ASL, ou seja, na atmosfera, ele tem uma propulsão de 200.6 kN. Já esse tem menos, né? Então, tomar cuidado com isso, né? Mas, de qualquer forma, esse aqui é o que tem vectoring, é melhor pra gente. Na atmosfera, já esse aqui, no espaço, 215... esse cara aqui, ó, mesmo sem ter vectoring, ele é melhor no espaço. Por quê? Porque... A cápsula já tem rodas de reação, então eu não preciso me preocupar com o vectoring aqui, e ele também é um pouco mais leve, né? Ele pesa 1.25 toneladas contra 1,5 toneladas dessa, né? Então esse cara aqui é melhor nos estágios superiores, né? Então nós vamos levar esse cara aqui no estágio superior para garantir o retorno, né? Desacelerar e tal, para voltar para Kerbin. Desculpa, galera. Agora, para subir, vamos pegar aqui esse fuel tank. Vamos criar um estágio aqui. Esse estágio aqui, bom, para acelerar para órbita, né? Já deu quantas toneladas? Não, agora o meu limitador aqui vai ser mais partes, né? Vamos pegar um propulsor com vectoring, que é esse LVT-45. Vamos lá. Aqui, propulsor. Cadê o estágio?
aqui eu já tenho um total de 2.274. Esses valores não são muito confiáveis, porque o Kerbal Engine Redux está desatualizado para essa versão, tá? Então vamos aqui. Jeb em órbita. Não vou acentuar nada, não. Esse aqui vai ser Jeb em órbita, porque o Jebediak vai nessa viagem. Tá, ainda falta muita coisa aqui, tá? Eu quero ter pelo menos uns 4 mil de Delta V. Eu vou ver se eu consigo isso. Não tenho certeza se eu vou conseguir, tá, galera? Então vamos lá, então. Pra levantar esse cara aqui pro espaço, vamos ver se basta esses caras aqui, ó. 23 partes. Ó, eu consegui 4 mil e tá lá de Delta V, o que é bom pra mim, tá? Isso já é um bom valor para mim. E vamos colocar aerodinâmica, 27 partes, me sobrou, eu só consigo colocar mais 3 partes, então isso me faz pensar, e se eu colocar 3 ao invés de 4? E vamos checar também a massa disso aqui, como é que fala? O centro de massa, só mais um segundo. Ok, voltei. Bom, centro de massa. Aqui é o centro de massa. Eu poderia talvez descer um pouco esses propulsores, né? Então, move. Aliás, primeiro vamos subir o foguete como um todo. Agora vamos descer um pouco esses propulsores. Para a gente deixar o centro de massa mais baixo, né? Eu acho que isso aqui pode garantir um pouco mais de estabilidade, eu acho. Bom, 4.000 de Delta V, tá? É bom? Não sei. Vamos ver se vai dar isso aqui. Agora eu tenho mais partes, né? Eu tenho ainda 6 partes. Então, vamos colocar alguma estabilidade nesse foguete, vai. Eu acho que eu vou fazer o seguinte. 3, vamos colocar... É, isso pesa muito isso aqui? Isso aqui pesa... 37 quilos contra... Pô, isso aqui é super leve. Bom, a gente tem vectoring aqui embaixo, né? Então vamos tentar esse mais leve, pra gente não perder delta V. Perder delta V, olha que interessante. E a gente pode também, cara, olha que legal. Poderíamos tentar... aumentar um pouquinho... o nosso delta V, colocando um pouquinho mais de combustível. Deixa eu ver quanto que dá isso aqui. Nossa, eu perdi delta V ao invés de ganhar. Fiquei mais pesado, é isso? Pois é, galera, olha só que coisa louca. Bom, eu ainda, não, ainda consigo colocar 3 partes. Ah, agora eu acho que talvez valha a pena colocar 3, não sei como chama isso aqui. 3 desse cara aqui. Fechou 30 partes, que eu acho que é o limite que a gente consegue nesse começo, tá? Olha, eu acredito, 4.000 de Delta V, eu acredito que isso aqui talvez... Falou aniquilador, contente, até mais. Talvez a gente consiga estabelecer uma órbita com esse foguete aqui, talvez, tá? Vamos tentar então. Deixa eu ver o que eu tenho aqui de equipamento. Olha, eu tenho pezinho, mas problema de limite de partes, né? Na verdade eu não consigo colocar mais nada, já deu 30 partes, né? Checando estágios. Bom, o primeiro estágio vai ser só dos propulsores sólidos, aí vem esse estágio e começa a funcionar o propulsor líquido, né? E aí depois eu tenho um estágio, esse próximo propulsor, estágio paraquedas. Agora vamos checar os TWRs, né? Aqui eu tenho uma subida muito forte, né? Por conta de um TWR muito alto.
2.8, isso pode gerar desestabilização no lançamento. Então vamos diminuir o thruster limit e vamos deixar esse TWR, vamos subir um pouco mais, vamos ver se dá, se a gente subir um pouco mais tranquilo. Vamos tentar subir a 1.6, tá? E aí o próximo estágio, bom, o próximo estágio ele é regulável, né? Porque a gente vai controlar a aceleração. Vamos tentar 1.6 de TWR para a gente tentar subir um pouco mais tranquilo. É, vamos ver o que, que vai acontecer, né? Bom, atenção para o lançamento. GPJA firme na missão, cara. Fica firme. Dados de órbita. Lançamento em 5, 4, 3, 2, 1. Lançar. Bom, eu vou tentar controlar aqui e impedir que o foguete desestabilize muito, galera. Vou ver se eu consigo aqui manter ele mais ou menos equilibrado. Tá difícil, hein? Tá difícil. Tá dando muito trabalho pra mim aqui no começo, tá? Vamos lá, vou ver se eu consigo. Ai, como tá difícil, cara. Tipo, manja, tá muito difícil, velho, manter isso aqui estabilizado. Ai, porque os vectores ainda não estão funcionando, né? Os propulsores... O propulsor que tem o vectoring não tá, ainda não está ativado. Bom, tudo bem, nós estamos fazendo uma curva, o que é bom, né? A curva é bom para a gente atingir uma velocidade horizontal, né? Não está ruim não isso, hein? O ângulo até que está bom. Eu já tenho uma apoapsis de 20. Tô gostando, tá bom, tô gostando. 25. Bom, um inscrito aí, já a gente vê o nome dele. Estágio, nome do inscrito Mandarim, está no seguindo estágio. Tá, agora vamos continuar aqui, né? 39, qual o nosso TWR? É de 1.2, vamos aumentar isso aqui para 1.57. Vamos manter esse ângulo 45, eu preciso de, eu quero 70, força total, pronto. 50, 60 daqui a pouco. Vai, meu filho, 70. Acho que eu vou pegar um pouco mais, hein? 75. 75 de apoapsis. Tempo pro apoapsis, 1 minuto e 33. Vamos já deixar o foguete alinhado com o horizonte. Eu não sei qual esse ângulo, estou no ângulo de 270, paciência. Quanto de delta V eu ainda tenho? Eu tenho mais 1.600. Eu acho pouco, hein? Tô achando meio pouco pra se conseguir uma órbita, galera. Time pro topo do apoapsis, 1 minuto e tralalá. Eu acho que eu já vou começar a acelerar agora, galera. Vamos, ó. Atenção. Vamos acelerar aqui. E vamos ver o que vai acontecendo com o tempo do apoapsis aqui. Ele continua caindo, tranquilo. Tá, dá pra gente deixar ele subir um pouquinho mais. Tá, isso aqui não foi nada bom, eu acho. Eu acho que nós vamos precisar de muito mais poder de propulsão, pelo jeito, viu? Vamos lá. Tá, tudo bem, nós temos o próximo estágio que eu tô me esquecendo, né? Vamos deixar chegar mais no topo do apoapsis. Esse estágio ainda tem, eu não sei, tá dizendo que tem 1190 de delta V, será que é isso? 10 segundos pro topo, vamos acelerar agora. Vamos lá, meu filho, vamos lá, adquira velocidade. Vai, garoto, vai, garoto. Estágio. Agora sim, hein? Agora a gente pegou, hein?
Thelma. Deixa eu ver. É, a gente pode esperar bastante agora, eu acho, hein? Não, não, não podemos não, né? Vamos continuar. E não, galera, ferrou. Ferrou porque faltou combustível, hein? Foi por pouco que a gente não conseguiu. Faltou combustível, galera. De volta à prancheta. Faltou pouco, galera. Muito pouco, hein? Vamos lá. Temos que melhorar algumas coisas aqui, hein? Faltou um pouco de... Agora eu não sei se... Talvez seja TWR, que a gente precisa de mais TWR. Vamos tentar começar um pouco mais rápido, vai. É, pode ser várias coisas. Pode ser o nosso ângulo. Vamos tentar colocar mais combustível, então. Talvez isso aqui também, talvez meio que tanto faz pra mim. Talvez mais combustível nesse estágio. Ó, nosso delta V subiu um pouco. Olha, isso tá dando certo. Tem um pouco mais, então. Aí. Vamos lá, de novo. Vamos tentar... exagerar um pouco nesse estágio superior. 4.429 partes. Vou tentar mais, cara. Vou colocar mais uma parte. Vamos ver se a gente consegue. Se a gente conseguir colocar isso em órbita, aí sim, hein? 4,5, 30 partes. Se vai dar certo, não faço ideia, galera. Eu sei que com certeza vai ser mais difícil manter esse foguete estável nessa subida. Isso é certeza. Ô louco, velho. Por que você balançou desse jeito, cara? Olha como tá balançando. Que nem um boneco de posto, velho. Essa física do KSP é isso, né? Essas balançadas loucas que ele dá. Vamos tentar novamente, galera? Vamos lá, né? Sei lá, velho. A gente ainda não tem as extrudes para manter tudo estabilizado, então sei lá, velho. Atenção para o lançamento, colocação em órbita em 5, 4, 3, 2, 1. Lançar! Bom, não vou tocar em nada nesse começo. Só quando observar que ele tá começando a... Pronto, tipo agora. Vamos lá, vamos manter estabilizado. Manter estabilizado. Estabilizado. Manter estabilizado, garoto. Vai, fica estabilizado. Isso. Como é difícil manter isso aqui estabilizado, velho. Fica certo. Isso, garoto. Aí, boa. Sobe bem. Bom, agora você pode começar a cair, se quiser, para adquirir velocidade horizontal. 26 já pro ápice. Agora você pode cair, não tem problema. Isso. Boa, bom. Colapso de 44, estágio. Vamos colocar num ângulo aqui, o ângulo que ele tiver mais favorável, aqui esse ângulo aqui. TWR de 1.36. Vamos atingir lá os 70 km de altitude. Ou 75, mais ou menos, né? 61, 62, 63. Vai, garoto. Isso. 73, 74, 75. Pronto, pronto. Vamos ficar alinhado com o horizonte na direção que ele está indo.
Time para o Apoapps, 1 minuto e 20. Vamos aguardar mais um pouco para começar a acelerar. 55 km de altitude agora. Marechal Zua tá na torcida. Vai dar certo. Tô até vendo o Jeb em órbita agora. Vamos lá. Vamos ver se vai dar. Time para o Apoapps. 55 segundos, né, pra gente chegar no topo do Apoapps. Eu vou começar a acelerar já já. Em força total. Eu acho que eu vou tentar nos 40, hein? Nos 40 eu vou começar a acelerar, hein? 4-2, 4-1. Agora. Força total. E esse periapsis, ele tem que descer. Sim, a gente continua caminhando para o topo do apoapsis, mas ao mesmo tempo estamos acelerando, ganhando bastante velocidade. Muito bem, continuamos subindo, tá tudo bem, só que se ele começar a subir muito devagar, eu devo desacelerar. Até aqui tudo bem, vai rolar o estágio já já. Muito bem. Estágio em instantes. 15 segundos. Vai, garoto. Podemos perder um segundo, velho. Nada. Tudo bem. Agora a gente pode esperar chegar mais no topo do apoapsis. Faltando 5 segundos pro topo do apoapsis. 3, 2, 1 agora. Agora sim a gente vai conseguir o melhor desempenho possível. Se tudo der certo, estabelecer uma órbita. Ter combustível para voltar ainda, né? Que é o mais importante. Calma, fica no topo. Cara, a gente tem que estabelecer a órbita, mas tem que ter combustível para voltar, hein? Vamos lá, garoto. 8. Não sei o que. 40, vai, garoto, sobe. 54, tem que dar 70 aqui, galera. 64, aí, garoto, yeah! Nossa senhoras e senhores, estamos em órbita. Olha que beleza, hein? 77 por 74, yeah! Contrato. Cadê a porra do contrato? Não. Cadê o contrato, velho? Como assim? Eu não peguei o contrato? Eu não peguei o contrato, velho? Droga. Bom, tudo bem. Vamos pegar pontos de ciência, então. Não tem problema. Aí, pelo menos agora a gente já sabe que esse foguete, ele é capaz de ir para o espaço, né? Vou fazer um crew aqui. Vamos fazer um EVA, né, Jeb? Você faz EVA já ou não? Tem que fazer upgrade para poder fazer EVA. Pô, que chato, velho. Bom, então vamos fazer uns crew report. Bom, galera, vamos lá, vai. Mas ok, esqueci o contrato. Em órbita nós entramos, mas esquecemos o contrato. Pessoal, a gente vai retornar e eu vou encerrar essa live de KSP, porque eu preciso fazer umas coisas, preciso comer, que eu tô com fome. Vamos até o polo. Será que a gente vai passar no polo? Aqui é o polo. Eu não sei se essa é uma órbita polar, é praticamente polar a órbita, hein? Saiu toda errada, mas tudo bem, estamos em cima do polo. Ó, consegui fazer mais um crew report aqui no polo. E agora vamos tentar fazer esse Materials Bay aqui no polo, velho. Boa. Bom, não tem problema, esquecemos o contrato, isso acontece na maioria das agências espaciais. Esquecemos o contrato, Marechal Zu. Olha aqui, ó, sem contrato. Então, pelo menos eu tô fazendo aqui uns crew reports pra garantir pontos de ciência. Ai, por falar nisso, deixa eu ver como é que tá minha bateria. Tá tudo bem, né?
pelo menos uns contratinhos aqui, uns crew report para garantir, né? Bom, vamos retornar então. Não consigo colocar nós de manobra, mas deixa eu ver para qual direção que eu estou indo. Legal. Vamos tentar voltar e descer na água, né? Porque a gente não tem landing gear. Então vamos lá, então. Vamos desacelerar um pouco. Vou dar um F5 aqui. Ainda bem que não se gasta tanta grana quando a gente faz as coisas no KSP. No normal, né? No hard é dureza, né? Vamos lá. Deixa eu ver se eu tô diminuindo o meu periapsis. Tô, né? Legal. Vou fazer uma reentrada aqui, galera. Isso aqui vai ser um pouco complicado. Porque eu vou ter que controlar na mão, porque eu ainda não tenho o retrograde, né? Então isso vai ser bem complicado, esse retorno, galera. Deixa eu ver, meu periapsis está em 15. Bom, eu acho que isso aqui já dá, hein? A gente vai desacelerar bastante na atmosfera. Mais um pouquinho, vai. Deixa eu ver. É. Eu acho que isso aqui deve dar, galera. Vamos lá. Vamos voltar e vamos voltar com esse propulsor, que qualquer coisa a gente desacelera com ele, né? Vou acelerar um pouco o tempo aqui. A gente tem escudo, né? Nós temos o shield que vai nos proteger da reentrada. Olha essa música, velho. F5 porque agora vai ser osso, velho. Como eu falei pra vocês, eu não tenho controle remoto do retrograde, né? Então vai ter que ser no braço aqui, vai ser bem complicado, velho. E nós estamos muito rápido também, coisa que eu quero ver se eu consigo diminuir essa velocidade orbital aqui com esses propulsores. Deixa eu só a gente passar aqui por cima. Estamos gastando bastante eletricidade, isso também não é bom. Shield ok, shield tá aqui. Hit Shield, olha que louco. Ah, eu poderia ter diminuído a quantidade de ablator que eu tô levando. Putz, cara, esqueci desse detalhe. Que aí ia ficar bem mais leve. Tá tenso, né, Marechal? Mas tudo bem, vai dar certo, cara. Nós vamos conseguir. A pena foi eu ter esquecido de assinar o contrato, né? Tinha contrato, eu me preparei, mas eu esqueci de assinar o contrato. Então, essa viagem é uma viagem... como é que fala? Paga pela agência mesmo, nós estamos fazendo investimento, não tem nenhuma empresa bancando. É um negócio solo da agência espacial do KSP. Então, estamos sem patrocinador nessa viagem. Bom, quando começar a reentrada, propriamente dito, começar a rolar o calor, aí eu vou colocar esses propulsores a toda velocidade pra gente cortar bem a nossa velocidade orbital. Tem um pouco de costa ali, né, de superfície, que não é bom, né, perigoso. São apenas testes, isso mesmo, Marechal. Apenas um teste. Eu acho que eu vou começar a desacelerar bem lentamente aqui, ó. Isso é bom também, que eu vou gerando um pouco de eletricidade também, né? Ah, então... ruim não é, galera. É, aí eu vou diminuindo também a chance de me chocar com o solo, né? Isso, agora vamos força total, hein?
Vamos cortar bastante agora a nossa velocidade, cara. Pronto. E agora nós vamos nos livrar desse foguete. Opa! Quem? Ariel Cosmos está nos seguindo. Seja bem-vindo, Ariel. Sente-se, pegue uma pipoca e fique à vontade. Só que, infelizmente, você chegou no momento em que essa live de KSP está terminando, mas mais tarde eu pretendo voltar com Space Engineers, tá? Então, aguente firme aí, cara. Seja bem-vindo. E não esqueça também de assinar o canal do YouTube. Mas realmente é uma pena porque você chegou no finzinho da live. Estamos voltando aqui para Kerbin. E é uma viagem de treinamento, porque esquecemos de assinar o contrato com a agência. Meu Deus, isso aqui não é bom, hein? Só um segundo. Esquecemos de assinar o contrato, então não tem ninguém bancando essa nossa viagem, né? O que não é bom, né? Meu, será que nós vamos pousar no solo, cara? Eu não ia querer isso, hein? Bom, tudo bem, porque eu acho que esse paraquedas aguenta. Cara, olha o que tá acontecendo com os nossos Mystery Goose, hein? Eles estão passando por um perrengue aqui, hein? Meu Deus do céu, não quero que eles explodam. Não, não explodam, por favor. Aguente firme. Ai, meu Deus, vou perder Mystery Goose, hein? Olha, meu Deus, cara. Desacelera aí, pelo amor de Deus, velho. Que bom, tá... A coisa tá melhorando. Ah, que bom, Ariel. Você é um velho inscrito no meu canal. É, eu lembro de ver aí. Acho que eu já vi comentários seus no canal. Ha, seja bem-vindo, então, ao Twitch. Galera, eu acho que nós vamos conseguir pousar no mar, hein? O shield aguentou bem, né? Teve um consumo bem pequeno, na verdade. Agora é só questão da gente soltar o paraquedas no momento certo. Deixa eu ver se rola um crew report aqui também. Não, não, não. Um safe não é seguro ainda. Já é seguro, safe. Soltemos o paraquedas então. E agora é só aguardar que nós vamos cair na água, resfriar essa cápsula. Esperar o pessoal do KSC vir resgatar esse nobre carbonauta, esse famoso, mitológico carbonauta. Só um segundo. Meu pobre nariz. Cara, caindo a 148 metros por segundo, que isso, cara? Oba, aí sim, hein? Agora desacelerou bem. Marechal Zoa dizendo que é inscrito no canal do YouTube, mas que o nome dele lá tá como Vinícius Tavares. Também me lembro de você, Vinícius. Já lembro de ver seu nome lá em alguma postagem, algum comentário lá. Bom, estamos a 200 e poucos metros acima do nível do mar, né? Vou ligar novamente o sistema de estabilização. Jeb, tá aqui. O que dá pra você ver da sua janelinha? Ele consegue ver o mar. Muito feliz. Ele ficou ali na ponta dos pés pra conseguir enxergar melhor. Galera, dois cliques na janela você consegue ter essa visão, tá? O mar se aproxima mais rápido do que Jeb gostaria. E eis que, no momento de muita tensão, ele prende a respiração. São momentos em que é raro você ver o Jeb sem sorrir. Mas chegou esse momento. Yeah! Uou! Chegamos, galera. Pousamos. Houston! A águia pousou. Ô, louco, olha isso. Bug, hein? Bug. Bom, pessoal. Chegamos, né? Vamos recolher esse vessel. Deixa eu ver o que o Jeb consegue ver da janelinha dele. Dois cliques. Apenas o mar em sua mais bela forma. Recover. Infelizmente, não fomos para o espaço, orbitamos. Temos uma máquina capaz de orbitar, mas infelizmente não
não tínhamos um contrato assinado, então eu vou assinar esse contrato agora. E eis que o contrato não está mais aqui, senhoras e senhores. Ativo. Ah, o contrato não está mais aqui. Bom, tudo bem. Pessoal, então é isso. A live chega ao fim. Uma hora e quase duas horas de live. Obrigado a todos que estiveram aqui. Marechal Zou perguntando o Arma 3 logo, velho. Não sei. Talvez esse final de semana eu grave Arma 3. São muitos jogos e o dia é pequeno para tanta coisa. Aí é o Cosmo. Engraçado. Cosmonautas são russos. Astronautas são dos Estados Unidos. E cosmonautas são de Kerbal. Sim. De Kirby, né? De Kirby, na verdade, né? Pessoal, obrigado. Um grande abraço. E a gente se vê, então, no próximo vídeo. Na próxima live. Beleza? Tchau. Se cuidem. Quem não viu essa live inteira, depois procure lá no canal do YouTube que vai estar lá para você assistir. Falou, galera. Um abraço. Até a próxima.